Amor, Oi. tenho uma surpresa pra você. Surpresa o Agora quê? eu não quero que você me contrarie, não. Tá certo? Fale. Olha isso aqui. Que isso? Se você tomar esse remédio aqui, você vai ter a melhor noite da sua vida. Sério? Você nem esperava por isso, né? Não. Agora tem um porém. Eu vou ter que Qual? jogar, você vai ter que pegar com a boca. Vai. Vai querer mesmo? Vai, eu quero, me Tá dá. certo. Mas vai, eu vou jogar, viu? Eita, valeu não, me dê. Valeu não. Vai, de novo. Calma, abre a boca. Eita, me dá aqui de novo, valeu não. Vai ser uma noite maravilhosa, você não vai esquecer. Um, dois, três e. Eita, de novo. Alô? Oxente, assim não vale não, Amanda. Tu Você tá vai ter que me dar. roubando. Já faz tempo que a gente não faz nada. Vai ter que me dar uma noite inesquecível. Oxe. Agora, isso aqui vai me dar o quê? Fogo. Mais fogo do que eu já Que tô. fogo que é, Amanda? Isso vai dar sono, Inesquecível. isso é remédio pra dormir. Como assim, Natana? A noite mais inesquecível da sua vida é uma bela noite de sono, Amanda. Por que tu me dá isso, Natanael? Por Pra você dormir bem, meu amor. Eu tava pensando que era o quê? Pelo contrário, eu já tô indo pro cabaré. Agorinha, eu vou, Natanael? Tu quer dar uma fugida, né, Natanael? agora eu Tu tá. Ai, vou coisa bem. sim. Você não vai.